É barato, sai aqui, é. É o quê? É barato, sai aqui, é. Isso aqui? Isso é baratinho, Francisco. Baratinho, sai aqui. Uma moto dessa é baratinho. Ah. Galera testada e aprovada, levei Francisco Sanfoneiro pra feira. Vejam a comédia. Vamos entregar uma encomenda. E foi só alegria. Já deixa o like, curte e compartilha o vídeo. Ah, bom. Comprar pra eu? Comprar o quê? A moto. E tu sabe andar? Sabe andar de moto? Tu dá casa, Francisco. Vamos lá. Tu sabe andar de moto? Filho, vamos lá. Bora pro pastel, bora. E pra cassola, né? Bora, comprar as cassolas, bora. Ela comprou duas pra eu. Hã? Duas. Você trouxe dinheiro? Tu? Não, eu vim entregar uma encomenda. Esse dá pra comprar? Pega minha mercadoria, vá com ela, vá. O que é encomenda? Hã? Você leva. Meus artesanatos. Você leva. Você não é meu casca de bala? Ela leva. Você disse que vinha me pôr 3G. Eu posso passar a sola, né? Compra ou não compra? Aqui, ela leva. Não, você vai me pôr 3G. Quem vai levar é você. Eu posso passar a sola, pode? Pode ou não pode? Bora. Bora. Nós vamos passar lá no canto do pastel. Aí dá tudo certo. Galera, tem uma encomenda pra eu entregar. Aí vai ser só o ouro. Tudo bom? Opa. E aí? Tá boa? E pior, que Francisco fala com o povo. Se ele conhecer. Ela leva, hein? Leva. Não, você leva. Ela levou pra cá, só. Você. Ela levou. O meu casca de bala não quer trabalhar pra eu. E ele sai batendo não. Em caminhão, em carro. Mas ele tem raiva pra me dar, não? Tem ou não tem? Vou pensar ela. Pede ou não pede? Se tiver, pede nela. Se tiver, você pede. Galera, aqui essa é a praça que tem o Banco do Brasil aqui em Saloá. Banco do Brasil aqui. Hein? Olha o Banco do Brasil aqui, pra vocês disso. O Banco do Brasil. Eu compro. Compra ou não compra? Leva aí, cara lambida. Vixe Maria. O Banco do Brasil, uma casa velha. Ele disse que é o Banco do Brasil, rapaz. Vixe Maria. Vamos pra lá, vamos pro pastel agora, cara lambida. Deixa eu ver, deixa eu ligar pro cabo aqui. Todo mundo conhece. Não, você conhece todo mundo, tá aparecendo. Quem fala com todo mundo é tu. Opa, seu caboclo. Você tá por aonde, seu caba? Eu posso pôr a mala, né? Sim, pô, nós vai pra ir agora, mano. Na hora. É. Beleza, nós chega aí. Beleza. Tu quer comprar o quê? Compra ou não compra? Ela é culpa do seu. Compra ou não compra? É, posso ir ela? Hã? Ela, vou comprar tudo aqui, posso ir, né? Pode comprar tudo aí, aí é tudo nosso. Poxa, aí é uma feira de troca, é? É uma feira de troca agora. Aqui é os Correios, cara lambida. É os Correios, ela? É os Correios. É os Correios é bem aqui, ó. Que é os Correios de Saloá. Cuida. Opa, caboclo. Jaca, né? É uma. E essa jaca, caboclo? Jaca, jaca dura. Tá quanto uma banda dessa? R$5. É? É um arão dos bios. Testado e aprovado. Bora. Quer jaca, lambida? Quer não. Quer não? Quer não. Valeu, caboclo. Valeu. Primeira de luxo. Uma jaquinha primeira. Agora vamos pra barraca do pastel comer coisa. Eu posso comprar as cassolas? Pode ou não pode? Opa. Tem o dinheiro que pode. É? Tem o dinheiro, né? Comprar pastel? As cassolas. Bora. Pode ou não pode? Chega pra cá, chega. É? Galera, chegando na feira do pastel aqui, ó. Bem no canto do pastel. Francisco! Você vai entregar minha encomenda, chegue! Como é que você tá, Francisco? Ele é. Tudo bom, acabou? E Francisco é que nem vereador, que nem prefeito, é? Vamos votar nele. Ô meu filho, Oi. Você tá em época de campanha, hein? Essa moto é pra vender, é? É pra vender? Tudo bom, acabou. Você ficou sem direto lá em Moreira, Camboriú. Vixe Maria, manda um abraço pra galera de lá, chega. Um abraço aí pra galera de Moreira, Camboriú. Tamo aqui na cidade querida Saloá. Primeira de luxo na feira de Saloá, olha. Acabou que Balneário Camboriú, lá em Santa Catarina. Lá tem uma colônia do pessoal de Saloá lá. Eu também sou daqui. Primeira de luxo. Só o ouro. Olha. Bora pra você entregar a encomenda. Aonde? Hein? É ali embaixo. Vamos entregar uma mercadoria aqui ao caboclo. Valeu.
É o quê? Não, Francisco, para de ficar arrumando. Pô, chega. Agora deu bom. Olha aqui, ó. Olha o cabo aqui, ó. Olha o casco de bala aí. Tudo bom, Francisco? Como é que você tá? Vai dar o quê? Uma safona nova? Não, não é pra dar nada, não. Escuta, você quer safona ou quer as calcinhas? Tem uma safona pra me dar. Quer safona? Você não tem duas já, rapaz? Tem três. É três agora? Eita, não, ué. Você quer? Vou fazer quatro? Vai me dar outro. Quem é você? Eu sou o Josival, lá do Paraná. Quem é você? E é Tiririca, é Beto? E é o Tiririca, tudo bom, meu? Galera, aqui é o grande amigo Beto Viola, é o cantor das nossas músicas. E aqui é o Josivan, meu cliente. Tudo bom, acabou? Tudo bom, acabou. Primeiro, deixa eu cumprimentar Alan logo. Ei, ei. Tem calcinha ali. Que calcinha, rapaz? Que calcinha? Vou lá comprar. Não, peraí. Eu vou lá comprar. Entrega a mercadoria ao homem, vá. É bonita a mercadoria? Eu vou lá comprar. Não, espera aí. Não fica aí, cara lambida. Ele tá vendo umas caçolas ali, tá aí. Pode abrir. Eu vou lá comprar. E a mercadoria de qualidade. Depois, depois. Bora não. Vamos abrir pra mostrar o povo aqui. Esse daí é o brinde, viu? Ó, esse é o brinde, é? Esse daqui? É o brinde? Ó, esse daqui é o brinde, Beto. Eita, rapaz, ó. Só um brinde esse daí, ó. A origem dos pio, aí sim. Deve ter qualidade, Beto. É testado e aprovado isso aqui, rapaz. Não, espera aí, cara lambida. Agora deu bom. Eita. Querem comprar caçola velha, rapaz? É. Homem veste cueca. Olha, Beto, olha a coisa linda. Olha, você quer comprar um produto de qualidade, olha. Coisa linda. Eita, olha, coisa de qualidade, olha. Aqui, olha. Aqui é a origem do filme. Rapaz do céu. Sabe pra onde vai, Alan? Isso vai direto pra Campo Largo, lá no Paraná. Paraná, olha. Vai pra longe, viu? Ô, Beto, um abraço, galera de Campo Largo, no Paraná. Vai pra longe. E quem quiser fazer compra, pode entrar em contato. Pode entrar em contato. Não tem erro, não. Não tem erro, não. E se tiver dúvida, pode me procurar lá, que eu digo que é bom. O amigo Josivan tá passando tempo por aqui. Tô vindo até amanhã, mas eu vou embora já. Olha, que bênção. Vim só buscar encomenda, Alan, só. Eita, coisa boa. Já comprei duas já. E agora eu vou buscar mais duas agora. Olha, que beleza. Aí da outra vez você mandou pra mim lá. Aí dessa vez agora eu vim buscar pessoalmente. Olha, que brinde. Daí é o brinde, ó. Ah, pai do céu. Tá vendo, pai? É bonito, doutor. E aí? Mercadoria do homem, é boa ou não? Testada e aprovada. E quem vê melhor é os pios que ele faz. Os pios da Lambu aí é que é bonito. Primeira de luxo. Primeira de luxo, Alan. Olha que beleza. Rapaz. Já comeram pastel, Beto? Ainda não, ainda não. Só depois. Francisco vai entrar no pastel, mas para que vai comprar café. Pra casa para tomar com café. Bola, Oi. Oi, Alan. Vamos pro doutor. Francisco aqui. Olha, tu vai ganhar dinheiro, cara, lambida. Cartola, né? Hein? Vou comprar ali. Dinheiro serve pra quê? Eu vou comprar. Hein? Eu vou comprar. Tá bom? Eu vou comprar. Tá bom, olha. Olha. Ei, agradece o homem, rapaz. Tudo bom. Tudo bom. Não, agradece, rapaz. Agradecer o homem, né? Vamos comprar, vamos comprar. Vamos comprar. Bora. E agora? Vamos. Espera aí, Carlos. Vamos lá pro pastel, Francisco. Tu não vai comer pastel, não? Vamos lá pro pastel. Vamos lá. Tá louco, bora. Vai pra onde? Ali, pra cá. Comprar o quê? Quem? Ei, mas homem veste o quê? Calcinha, né? Não? Ih! Você tá doido, menino? Olha. Cadê as calcinhas grandes? Cadê as calcinhas grandes, hein? Cadê a boca aí? Vou mostrar pra você. Cadê as calcinhas? Ô, mulher. Não é melhor vender uma cueca pra ele? Sim, uma cueca. Cadê as calcinhas grandes? Ei, cueca, meu filho. Olha, uma cuecona bonita, olha. Cueca, cara lambida. Vixe, Maria, olha o tamanho daquele. Tudo bom, doutor? Tá bom, meu querido. Primeiro do mundo. Estou. E você, direto? Você é. E você é de onde, doutor? De Garanhuns. Chega pra cá, chega. Aí, Olivia, de você. Opa. Mande um abraço pra galera de Garanhuns. Um abraço, galera de Garanhuns. Você é de lá, doutor? Vamos lá, primeiro. Aquela terra boa. Amém. Conhece esse homem aqui e comprar uma carçola aqui é o jeito. Tu tá aqui não pra eu não, né? Não pra eu não, né? Essa daqui dá, cara lambida. Caiu, menino. É duas. Eu fico seguindo você, viu? E é?
Tá pra eu. Fica babando leões da mulher. Ah, mas tá lindo. Que coisa linda, meu Deus do céu. É calcinha. Tem mais. Olha. Mulher, não mostra não, senão ele vai querer levar tudo. Aí. Eu fico vendo você brincando. Tá uma benção. Eu pago a lã. Duas. Eu levo tudo. Não. Duas. Duas. Tem nada de levar tudo, não. Essa aqui dá bonita. Galera, que se deixar, ele leva tudo. Se tiver, ele pode estar com R$1.000. Ele leva... Quanto é a caçola, moleque? Vixe Maria, aqui é que é barato. É barato que nem saco de bolo. Essa não dá pra eu, não. Dá, essa dá pra você. Eu levo quanto? Dá essa sacola. Vai botar outra. Vai botar outra. Olha. Vai botar outra. Eu peço vocês pescando, olha. Já tem quantas mulheres aí? Duas. Tá. Ô, cara lambida. Oi. Tá bom. Tá essa. Tá bom, rapaz. Você dá pra eu? Dá. Uma bichona desse tamanho não dá? Mais 20, ó. As três dá 20, olha. Bote as três. Toma. Olha. Bote as três. Aí sobrou. As três. As três, coloquei. Bote outra. Não, Francisco. Não. Dá pra, vai testar, vai dá, testar. Ó. Ele testa no pescoço, mulher, olha. Essa é uma bonita. E é violeta, ela é. Olha. Dá pra eu, né? Leve. Você quem gosta, quem sabe? Quanto é? Já tá pago, Carol. Mas... Muito obrigada. Você tem uma revista pra me dar? Não tenho revistas. É. Olha um gambo, olha. Ei, da festa lá no açougue. Pagode bom da fera. Eu fico admirando você com o Leão. Eita, benção. Agora gosta de beijar as mulheres, aquele menino, viu? Yeah. Quando essa. Pega pra beijar assim, sei não. Eu vi ele beijando. Eu levo essa. Não, você já pegou três já. Pegou três. Eu levo essa. Galera, tá tendo um forró ali, ou forró da fera? Lá no mercado, Ricardo. Oxe, primeira, viu? Eu levo essas. Ô, cara lambida. Eu levo outra. Você vai comer pastel? Vou. Bora? Eu levo mais. Não, se despida. Eu levo mais, né? Se despida do povo. Obrigado, viu, Brasil? Então, tá obrigado, viu, mulher? De nada. Obrigado, viu, caboclo? Olha lá, obrigado. Primeira de luz. Bora. Obrigado. Galera, agora nós vamos comer pastel. Eu levo outra. Hein? Eu levo outra. Não, já vai levando três. Nós pede a revista. Hein? Nossa, pede ou não pede? Pede, bora. Vamos passar na barraca de pastel. Olha de Marquinhos, ó. Pastel delicioso de Saloá. Cuida, galera. Um abraço, fique com Deus. Vou quebrar a cabeça aqui, Francisco, mais um pouquinho. Você tá doido? Galera, testada e aprovada. Não parou na barraca de pastel do amigo Marquinhos. Francisco comeu dois pastel de carne, rapaz. Pensa numa coisa boa. E bem do lado da barraca de Marquinhos é a Adiné, do caldo de cana. Eita, caldo de cana testado e aprovado. Olha o tanto de caldo aí que nem de cana que nem moeu, só o ouro. Um abraço, meu amigo Marquinhos, e o grande amigo Nen do caldo de cana de Saloá. Primeira de luxo. Show. Um abraço, galera. Cuida.